em cima de uma pessoa. Ah, isso é para aumentar os dores. Para aumentar os dores. Aí é. O senhor lembra-se disso aqui antigamente? Era o seu Ramos aqui, não era? São Francisquinho. Exato, São Francisquinho. Isto agora é o estado do futebol, não é? A filha que está a gerir. A filha do seu Ramos é que está a gerir aqui. O senhor costuma vir aqui muitas vezes? É todos os dias. Todos os dias. Toma o seu cafezinho, não é? Conversa um bocadinho. E vê futebol, vem ver futebol para aqui, não é? Vem futebol também. Qual é o seu clube? É, eu sou benfiquista. É pá. Com muito gosto. Eu sou suspeito da opinião, mas é dos melhores. Vale a pena os cafés nas freguesias? Vale a pena estes espaços e este convívio das pessoas? Ah, sim, vai muito, senão era um trabalho para a gente, mas tinha que se tocar, se aceder. É uma forma diferente de passar o tempo também, não é? Exatamente, tive que conviver uma pista com os amigos e estar aqui, se diga, com a conversar. Quer passar? O senhor já vem aqui há muitos anos ou relativamente pouco? Já há muitos anos. É mesmo aqui de São Bartolomeu? Sou mesmo aqui de São Bartolomeu. Portanto, acompanhou as evoluções deste café ao longo destes anos. O nome é engraçado, o estado do futebol. Acha que foi uma boa ideia? Eu acho que sim. Temos as quatro cores aqui para não haver brigas. É para agradar a toda a gente. O Porto, o Sporting, o Benfica e não sei se tem Boa Vista, não, Natal. Não, Natal, é só Benfica, Sporting. E Porto, as três principais. As três principais. E o senhor está aqui a coçar nas sobrancelhas, não sei se está a pensar na sua vida, não? Também já vem aqui há muitos anos, não? Vinheiros. Mas não é muito habitual vir aqui? Mas quando vem, o que é que vem fazer? Tomar um cafezinho ou descansar um bocadinho? Não, venho aqui para os velhos. Descansar um bocadinho, não é? Nada de cafezinhos, não? Não é só um de cafés, nem de bolhas, não é só essas coisas. Então o que é que faz o senhor entrar aqui no... Eu vou tratar com o senhor, porque conheci aqui o Francisquinho. Aqui no Francisquinho. Não, aqui. Podia-se. Não? Vem aqui só para um mera descontração, não é? Exatamente. Sentar, descansar e tornar a tocar a vida para a frente, como se costuma dizer. Ah, você também vem aqui há muitos anos, não? Há muitos. Há muitos? Se calhar há mais que a sua idade ou não? Na barra. Não. O que é que o faz vir aqui ao estado do futebol, o antigo Francisquinho aqui em São Bartolomeu? Para casa. Vamos só um bocadinho, não é? Alguar a garganta com a presença. Isso é. Já vem cá muitos anos. Que é 15, 14, 20? Já percebi, deste dia. Acha que a alteração aqui do café foi para melhor ou para pior? Está melhor assim. Tem a ver com aquilo que se fala nos cafés, que é o futebol, não é assim? Sim, senhor. A senhora não quer falar, mas ninguém vai dizer para ele. Mas aqui eu sou o Ramos, João Francisquinho, há muitos anos. Não é esse, não é esse, pô! Felizmente, menos devido a motivos de saúde. Sim. Não sei que se distrai, eu sei que se... Acompanhaste ao longo dos anos a evolução deste café, portanto... Sim, sim, desde o início. Os cafés também vão-se atualizando com o passar dos anos, já não é aquele café tradicional, aquela taberna tradicional. Sem dúvida, as coisas vão evoluindo e as pessoas também. Depois há a obrigação, digo eu, dos proprietários também, se prepararem mais um pouco para poderem ter os clientes com maiores condições. Este aqui, o Francisquinho, foi uma mudança para melhor ou para pior, na tua opinião? Foi para melhor, porque chama mais gente agora, tenho outra apresentação, tenho uma sala com internet. Ah, ok. Aproveitei, mas junto sim. E pronto, é outra mudança, enfim, é totalmente diferente. Qual é as horas em que junta mais gente aqui no estado do futebol, aqui em São Bartolomeu? Sensivelmente, sem dúvida, quando é um jogo importante. Futebol? Pronto, é essencial. Agora, nascendo o futebol, aos domingos, à tarde, aos fins de semana à noite e por aí fora. Durante o futebol, os ânimos exaltam só as pessoas são civilizadas a verem os jogos? Já se conhecem todos e já sabem que como é a reação do outro, e a coisa acaba por acabar bem. Acaba bem. Apesar do evoluir dos tempos e das novas ocupações e da internet, e pronto... estes espaços continuam a ser fundamentais na sociedade? Quanto menos, mas as pessoas procuram, porque também se fartam de estar em casa. E a comunicação é uma coisa essencial. Se as pessoas não comunicarem também se sentem isoladas, não é? Exato. Acabam sozinhas. E há que haver também um certo calor humano. Sem dúvida. E este espaço é uma desculpa para isso. Isso acontece, este e outros. E acho bom que assim seja, porque esta freguesia tem pouco para isso, não é? Não sei, cafés, agora abri. Caça de povo como outra vez, sabe? Se não fosse, também estava um bocado complicado porque as pessoas não tinham pronto. Sim. Há clientes para três ou quatro cafés aqui neste tão curto espaço que existem. Eles existem. Se
se forem bem manobrados, existem. Existem, não é? Se os donos manobrarem bem, existem. Há é que chamá-los, não é? Uhum. A pessoa é livre de ir onde quer. E... Portanto, cada dono terá que ter também alguma criatividade para chamar os seus clientes. Há que haver o chamamento e depois só dá o lucro. Sim, é que é o lucro, não é? Muito obrigado, João. Obrigado. Nada. Também vens aqui ao café? O que é que vais fazer? Vamos uma cervejinha, não? Hã? Eu vou lá, meu pai. Estás a falar com o teu pai? Vais ajudar o teu pai aqui, não é? Aí vê se foges. Ah, tu vais já pedir uns trocos ao teu pai para os repessoados, hã? Não é? E ela no pranto dizia... Já me morreu o meu pai. Já me morreu o meu pai. Já não tenho. Já não tenho companhia. Já não tenho. Já não tenho companhia. Aqui há muitos anos ao café ou há poucos? Há muitos. Sim. Há muitos, muitos? Há quantos, mais ou menos? Há muitos. O que é que costuma vir fazer aqui ao café? Já meio que tomar café. Bebe uma cervejinha. Qual é o seu clube? Benfica. Benfica. Acha que está bom ou está mal este ano? Mas é que não percebo nada disso. Ah, isso é de Benfica, mas não percebo nada de futebol. Epá, isto é uma maravilha. Um adepto dessa maneira é um espetáculo. Vale a pena os cafés nas freguesias, na sua opinião? Vale. Se não houvesse café nesta freguesia, para onde é que se ia, por exemplo? Para aí, para a cidade. Portanto, fala um pouco com os amigos, convive com os amigos. Não se joga, dá melhor nem cartas aqui, não? Eu, é aqui neste espaço. O João há pouco disse, também temos internet aqui, não é no café, tem internet. Portanto, quem quiser também vem aqui teclar um bocadinho, não é assim? Está na hora do cafezinho da bica. Posso lograr menos que posso thank you.